tema né? muito interessante pertinente assim foi falado muito da questão da reciclagem em empresas em grandes empresas agora assim, seria interessante de repente falar sobre reciclagem dentro da nossa casa com produtos que é, remédios por exemplo que a gente não sabe o descarte muitas pessoas jogam remédios né? no lixo no lixo comum pilhas é, diversas, é, baterias, então assim dentro das nossas casas também seria um tema, né, interessante. Bem, eu acho que isso é uma questão até que dentro do próprio Programa Verde, já como é um projeto e um programa para nós, né, e esse nós se prolonga para as nossas vidas privadas. Eu acho que a gente pode até depois ver com a Ana. Né, com com vocês que estão já com essas relações de, de reciclagem os nossos colegas universitários né, Armando e outros que é, o pessoal da área de farmácia enfim eu acho que podíamos começar a suscitar essas essas temáticas quer dizer não olhar apenas para o nosso dia a dia na Prograde, ah o que é que eu faço com esse tónia o que é que eu faço com esse papel mas eu tenho lá por exemplo um, eu comprei um spray para garganta e está no meio dele e pa, a, acabou a, a validade o que faço jogo no lixo que lixo e assim por diante então acho que acho que esses diversos questionamentos eu acho que poderíamos começar a gente vai fazer uma, uma começar a fazer essas discussões internas dentro da da, da Prograd e cada dúvida dessa que, que exista a gente vai começar a buscar soluções que sejam as mais adequadas para nos ajudar a sair dessa situação, porque eu acho que fazer uma ação dessa que não mude o nosso comportamento como pessoa, né? É porque só para progredir só para Uf, já já é uma grande coisa, mas acho que tem que ser para a gente, para mim, para você, para todos que estão aqui, terem essa essa situação, ou seja, ser uma semente de mudança e mudança é essa como o próprio Fernando colocou dizem assim, que quem sabe essa geração futura né é uma geração que tem uma visão diferente até tem se você olha a gente, a gente que está em sala de aula começa a conviver com, com essa juventude nova eu pelo menos sou muito esperançoso né porque eu lembro da minha geração de que quando você falava em meio ambiente que era, era, o, o símbolo era de uma mãe que, que tudo provinha e tudo dava e que a sensação de que nada acabaria. E a gente começa a perceber que não é bem assim. Né? Se a gente tem uma, hoje uma consciência que a água que nós bebemos hoje é água de reuso. Eu sei que não é bom fazer essas essas esse pensamento. Mas de onde vem a água do Guandu? Por onde passa a água do Guandu? Não quer dizer que a água de reuso seja água ruim. Né? A, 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 a origem não é o problema, mas sim a qualidade. Se ela for bem tratada, não há problema. Mas hoje nós estamos vivendo com essa, com essa questão. Então, essa consciência tem que vir de todos nós. Quer dizer, o que fazer com pilhas? Tem hoje programas de. Acho que é uma coisa que nós podemos fazer suscitar, por exemplo, aqui na, na própria reitoria, é, para papel, pode ser que seja uma coisa mais complexa complicada, mas para resgate de pilhas de bateria que até da minha casa da sua casa a gente pode fazer uma, uma ação que aí o acúmulo não é tão grande podemos fazer um acordo enfim eu acho que esse tipo de situação obrigado pela tua pergunta é o que a gente quer tirar de vocês para que a gente saia da nossa zona de conforto e procure soluções que não só te oriente ou oriente a Outras pessoas que tenham dúvidas semelhantes às suas. e Quem sabe busquemos também é, soluções que não sejam só locais, mas que possam ser soluções que transborde a nossa, a nossa ação aqui na Prograde, que leve até para casa. Quem sabe você não tenha pilha em casa ou bateria de celular, né, que hoje é uma coisa que que acaba, e, e o que fazer, ou com aparelhos de celulares velhos que você tem em casa, o que fazer, onde descartar, o que... É só uma colocação rápida. É, hoje em dia, tudo é descartável, as coisas não são como antigamente, inclusive até no curso de formação da UF. É, isso foi colocado muito bem por um professor, essa temática de que hoje é tudo muito... né Você usa um celular por seis meses, um ano, tudo é altamente... Né, é volátil, com certeza. Então, assim, há muita demanda é, por esses, pro, pra, né, para saber o que o que será feito com esses produtos de descarte. E até um, uma ação que a gente também está pensando junto ao Programa Verde existe uma coisa chamada economia solidária. Não sei se vocês já ouviram viram falar, né? Você pega assim, o Léo sempre anda na beca, né? sempre deu para notar, né? que é o nosso padrão de beleza. É. Então vamos supor, esse paletó dele, no dia que ele não gostar da cor ou de alguma coisa. Né? Por exemplo, ele pode, ele pode, ele pode haver uma situação hoje de, de, em vez de você ficar jogando fora jogar. Se tem tanta, tanta possibilidade nessa lógica da, econo, da economia solidária, que pode ter muita utilidade. Uma coisa que muito me incomoda, assim como servidor desta instituição, é o quanto a gente, se dá, a gente está de costas para as nossas sociedades, onde nós estamos. Nós estamos em nove municípios, mas a gente pertence pouco a esses municípios. Uma coisa, por exemplo, nessa questão da economia solidária, eu tenho certeza, eu até estou perdendo esse corpinho de bailarina espanhol, muita roupa minha está perdida. Né? E, enfim quantas pessoas não podem estar precisando, né? É, é, que envolve, veja a sustentabilidade, como aquela figurinha que o, o Fernando colocou, ela envolve relações que não estão só na questão econômica, social e ambiental. Tem aquelas zonas que estão lá, é, cinzas que a gente pode começar a agir. Então, é, eu penso que a gente precisa sair dessa situação do individualismo. Do consumo excessivo, que a gente é todo dia provocado. Né? Aí, ah, porque eu tenho que comprar. A, o rosa é a roupa é, a, é a cor, é a cor da, da, da estação, então eu tenho que comprar uma, uma camisa rosa. Você pode até não precisar da camisa rosa, mas tem que andar na beca né? você vai comprar a camisa rosa. Aí você tem uma camisa amarela. A camisa amarela saiu da estação. Aí a gente começa a ficar bombardeado com essas situações, que é claro, alguém quer vender e tem alguém que queira comprar. Então tem, tem esse aspecto. Então a sociedade tem que olhar também essa perspectiva do consumo. Como o Fernando colocou, nós somos o único bicho que cria rejeito e refugo, né? Porque a gente consome mais do que precisa. E acho que é essa consciência que a gente tem que começar a, a pensar, claro que a ideia é assim, ah vou fazer falar em custo e dizer assim que eu sou mauzinho não a gente eu também como gestor da Prograde, eu penso em custo eu penso em redirecionar meu custo em vez de, sei lá eu posso estar gastando demais com papel eu posso arranjar mais bolsas por exemplo para a, a tutoria para o pessoal da, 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 do, do, estágio, do estágio, então eu pego aquele recurso e posso estar redirecionando. Imagina o quanto de positivo a gente está fazendo. Nós não, não, estamos, não, não estamos criando impacto ambiental e, ao mesmo tempo, estamos possibilitando uma melhoria significativa das condições da nossa instituição. num todo é, o que eu sempre ouvi falar eu tô na UF só há quatro anos o que eu sempre ouvi falar é que a empresa é, que faz a limpeza ela faz a coleta e, e reciclagem desse material eu queria saber primeiro se isso é verdade é, porque a gente ouve falar mas eu acho muito estranho exatamente por conta disso que o professor Fernando falava não há coleta seletiva e aí eu acho muito estranho que haja reciclagem sem a coleta seletiva é óbvio que pode ser que haja é, a outra coisa que eu queria saber ainda sobre o mesmo assunto é, é do professor Fernando como que é feita essa questão da reciclagem do papel através dessas empresas é, são várias empresas o que, que essas empresas fazem e se a Petrobras acompanha isso porque enfim você joga, se a empresa recolhe o papel o que é feito posteriormente com isso antes de passar para o Fernando não sei Fernando tos, vai topa responder sim. sim antes de passar para ele Rafael eu sei também dessa mesma do ouvir dizer né é, lá eu sei que na escola de engenharia onde eu passei aí um bom tempo lá acho que o Oswaldo deve também é, saber disso, o, o pessoal da limpeza faz a, a separação. Eu vejo eles fazendo a separação né, de papel e até acumuladores de papel, como era o meu caso, eu, né, eu acumulava muito papel. Então, normalmente, quando eu ia descartar, eu sempre falava, eu tinha, sempre tem por andar uma, uma, uma pessoa, uma dupla, eu falava e eles, não, para deixar que a gente leva, que a gente separa. Bem... É, não sei como, qual a, a, o, a consequência disso pós essa questão, mas é uma questão que pode também fazer uma investigação, até para incentivar, né? E até procurar quem sabe o, o Néilton na, Pro, na Proad, para a gente quem sabe até instituir uma coisa mesmo legal, que eu vejo até uma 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 saída até de empoderamento para estas pessoas que não são muito caras e muito úteis, que estão trabalhando com a gente, que trabalham fazendo esse trabalho importante para a gente, eu acho que poderíamos ajudá-los né? se eles não têm, por exemplo, uma cooperativa. Nós temos hoje uma, uma incubadora social na UF, que pode ajudar eles a estabelecer uma cooperativa, se for o caso, e eles transformarem esse rejeito nosso, que eu espero reduzir, né? Mas é, para o que não pudesse ser reduzido não, não não criar os problemas como o Fernando colocou, a gente é, possa dar um destino e possa gerar renda para eles e que possa melhorar as vidas individuais deles. Isso já, o programa Prograde Verde, se conseguir fazer isso, já seria uma grande sacada. E, a, e se a gente pensar nisso nas nossas 40 unidades né, e pensar nisso em todo o nosso prédio da reitoria, poxa, olha só, o que, que, que coisa legal. Que não acontecer. Como também, uma coisa que eu fui fazer, eu faço, estou fazendo visitas às unidades, eu fui à faculdade lá de nutrição, eu voltei alarmado com duas toneladas e 700 jogadas fora de alimento. Num país que tem pessoas ainda morrendo de fome. É um absurdo. Porque eu, quando ia no bandejão, era aquelas... As moças colocavam, né? Agora não, você pode se servir. Mas aí acho que o olho está maior do que. <laughs> e aí coloca mais. Caramba, eu... você tem que pensar no outro. Você imagina 2 é, toneladas e, e, e 700. Um prato médio de, sei lá, 400 gramas, 500 gramas ou 600 gramas. Se o Marcelo, vai ser um pouquinho mais, mas. É... <laughs> mas por aí. Se você pensar 600 gramas quantos pratos você nós não poderíamos estar oferecendo a mais para os nossos alunos sem gastar aumentar quanto mais de prontidão nós estamos ajudando quem sabe ter não só um bom almoço, um bom jantar. Olha, olha o, o, o bem que nós estamos fazendo para a comunidade como um todo. Acho que essa consciência do indivíduo, que acho que é essa coisa que ela a primeira fala dela, é fundamental. E saber que a gente é parte de uma grande corrente. Se eu pego o meu prato, como essa foto que a, que a Maristela colocou, se dois terços do prato é jogado fora pelo, pelo, pela foto que ela colocou, poxa, isso aí é, um, é, uma, é uma visão muito. Né? E mais ainda, é um dinheiro tão caro para a gente, de uma maneira geral, né? não digo nem só o aspecto pecuniário, caro porque. Se aqueles dois textos que foram jogados fora, se eles pudessem compor um outro prato, olha como seria interessante, como seria bem mais é, legal. Quem sabe até ampliar isso para, uma, para outro tipo de, de perspectiva. Então essa eu acho que é uma coisa que a gente tem que estar é, é, pensando de como como agir. Resposta, sim, não tem. É, é interagir de que maneira a gente vai fazer isso e acho que aí é contar com todos vocês com a criatividade também o lado Lúcia por exemplo Márcia essa questão da, das contratações uma uma coisa que foi colocada aqui que é a licitação sustentável a gente começar também a pensar nesses fornecedores nossos dado que ele comentou tudo é responsabilidade nossa eu tenho que me preocupar também com esse fornecedor se ele paga se ele paga se ele paga o, o salário legal das pessoas se ele se ele tem se ele está é, é, fiscalmente é, é, bem estruturado, enfim, uma série de, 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 de questões que pode até na cadeia de suprimento da própria Prograde, resolver uma série de, de coisas. Hoje a Prograde é uma grande compradora, não só para a gente, mas como para outras, outras unidades. Se a gente começar a chamar os diretores e levantar essa questão e pedir a eles que nos ajudem a fazer isso, acho que a gente pode prestar um serviço educativo e além do mais estimular que ser sustentável é legal e, e, e você consegue ter sucesso. Bem, eu não vi, mas eu acho que foi o Rafael que falou. É, em relação à, à coleta seletiva, quando você separa o resíduo é, por exemplo, como foi proposto aqui, resíduo orgânico do inorgânico, você não prejudica a reciclagem, porque você pega materiais que você pode segregar por catação, metais, vidros, plásticos, papéis, que tem processos de reciclagem separados. Mas existe, é, quando você não tem a coleta seletiva implantada, você pode aniquilar a coleta seletiva feita às vezes por dias, por vários indivíduos. Por exemplo, você pega todo o papel que está sendo gerado em determinado setor e está colocando num recipiente. Qualquer recipiente. E alguém pega o resto de comida que ela colocou, feijão, arroz, e joga ali dentro. Todo aquele papel não serve mais para reciclagem. Não serve de jeito nenhum. Não serve com a tecnologia que a maioria dos recicladores tem no país, é, você aniquila o trabalho de tanta gente. É, e, e em relação a, a quando a gente fala um, um ente como Petrobras, que é uma empresa mista, tem um, um, um lado público, um lado privado, mas é uma economia mista diferente da UF. A UF é obrigada, por lei, pelo decreto que a professora Ana, é? Ana? colocou, a é, decreto de 2006, a utilizar cooperativas, criar uma comissão interna, é, fazer um rodízio de cooperativas. A Petrobras ela usa cooperativas também, mas por uma decisão dela, ela não, não é da administração pública direta. Então a gente tem fornecedores como cooperativas e associações e a gente tem empresas privadas dedicadas à reciclagem. Em qualquer um dos casos, esses fornecedores eles são qualificados. Não significa que a gente dá a qualificação, a gente ranqueia eles e no ato da licitação ou da compra do serviço você busca as empresas que estão melhor colocadas dentro daquele ranking, porque o nosso manual de compra, que é uma lei de 98, permite é, fazer dessa forma. E aí a gente tem é, os fornecedores selecionados e eles são obrigados dentro do contrato a entregar documento onde a gente eles atestam para gente o que foi recebido, quanto que foi reciclado e para que, que foi. E isso a gente alimenta dentro do nosso sistema de gestão de resíduos e por isso que eu tenho os dados aqui, tanto da massa gerada quanto do, do que é feito. Porque a gente é obrigado, anualmente, até março do ano seguinte, entregar ao IBAMA um inventário de todos os resíduos gerados e o que foi feito. É por isso que a gente tem é, todos esses dados tudo muito separado resíduo a resíduo grupos de resíduo mas é, e também vem da nossa responsabilidade né, da não só da questão nossa como pessoa mas também legal porque custa muito caro você fazer a remediação de um local contaminado muito caro a gente pode chegar a bilhões de reais é, num, num simples erro. E da questão ambiental, fica responsável sempre pela mitigação do dano quem melhor consegue fazer. E existe um entendimento que quem tem mais dinheiro, que eu acho que não é o caso mais da Petrobras, <laughs> e quem tem mais conhecimento é quem melhor consegue fazer a remediação. Então, na maioria dos casos onde a gente é réu junto com alguém, a gente é obrigado a fazer todo o processo de tratamento, remediação do lugar e em outra ação a cobrar a parte o par, a, a participação dentro daqueles gastos aos outros, mas em outro processo e em uma outra instância que é civil, né, criminal. Sou antiga na UF, né? eu vou relembrar uma coisa aqui da reciclagem de papel. Tem uma caixa azul lá no corredor, e aquela caixa azul fazia parte da reciclagem de papel da reitoria, que tinham em todas as salas. Em todas as salas da reitoria, né, Ana? Tinha uma caixa azul. E aquela caixa azul só poderia receber papel. E Existia uma coleta feita pela Luso, o pessoal da Luso vinha e recolhia só aquele papel. E aquilo ali gerava um recurso para eles. E aquilo era prensado, lá embaixo tinha uma prensa, aquilo era prensado e era vendido e ele revertiu o recurso para eles. Só que isso morreu, eu não sei porquê. As mudanças de gestão foram perdendo isso e isso ali virou uma lata de lixo. E não é mais uma, um, um coletor de papel. É, boa tarde, senhores. Me perdoem aí, mas é, alguém falou que era antiga aqui na UF, chegou em 82. Eu cheguei em 75. Então, ganhei. Né? Então, vê bem. O é, pessoal jovem há mais tempo vai lembrar do SEG, né, dos nossos centros. O Seg, ele tinha um grupo, inclusive o Dario, Dário, né, fez parte desse grupo, e nós tínhamos, nós tínhamos a possibilidade de Fernando foi, né? Nós tínhamos a possibilidade de, de reunir essas coisas, a exemplo, vidro, papel, é, lata, né, coisas que já se tem planos de, de reciclagem a longa data, e isso era feito. Ocorre o quê? É, o papel era vendido. Né? Então esse dinheiro arrecadado e aí veja, é, para onde ia é uma outra discussão tá? mas o, o, o papel era vendido a exemplo do vidro, tudo isso é, é, retornava como recurso e a administração do SEG, o, o, o diretor do centro, era quem fazia as compras de algumas coisas. Tá? Eu, eu confesso que é, eu não tenho essa data 2006, eu acho que isso aconteceu em 2010. Com a lei de resíduos sólidos então as instituições públicas elas foram proibidas de fazer esse tipo de coisa e tudo foi remanejado para as cooperativas tá então as cooperativas era nós tínhamos que destinar tudo isso para as cooperativas sem que é, é, houvesse qualquer retorno para a instituição tá é, é, eu imagino que a gente até possa fazer algo né para, tá bom a gente vai te dar isso mas vamos tentar trazer alguma coisa de volta. Mas é assim. Tá? Então, não, não, não posso discordar que não houvesse aí, é, é, é desvios né, desse recurso, ou coisa que eu valo, mas é, foi, foi uma pena, porque a coisa pode ser administrada, pode ter um conselho de curadores, enfim. Eu imagino que possa ser assim, mas eu diria que hoje a coisa é, é, ela está centrada nesses termos. Você tem que entregar para, para uma cooperativa, o que não é tão simples, não. Bom, eu queria só fazer uma sugestão, que eu acho que é bem viável como usuária da nossa copa lá da Prograde, se a gente podia me coloca à disposição aqui para a execução disso, começar, né, pelo menos um primeiro passo, separando essa, como a professora Ana falou, os inorgânicos dos inorgânicos. A gente podia colocar já desde já duas lixeiras para que a gente pudesse fazer lá dentro a gente a nossa separação, eu como usuária sinto isso, só tem uma que as coisas vão todas no mesmo local. Acho que é uma coisa simples que a gente pode. Me coloco inclusive à disposição para ajudar a comprar a essas coisas se for necessário. Perfeito, eu acho que é, é de pronto atendimento. Boa, legal. É isso. O que mais? Eu estou com um pouquinho de dificuldade de falar, porque eu fiz uma cirurgia, né? Mas olha só, isso aí que o Armando colocou. Armando era o que? Era o Armando das pilhas, né, Pi? Ainda é, né, Armando? Você sempre, a gente, né, através dos nossos projetos lá, né, de extensão. Né? Mas olha só, nós pensamos em até fazer uma cooperativa na UF com os prestadores de serviço. É, mas legalmente isso não é. Possível, tá? Nós não podemos vender papel, nós não podemos vender nenhum tipo de, é, de material. Nós não podemos. Isso que a Armando falou e que ela falou da caixa, Lúcia, né? Oi, tudo bem? É o seguinte, foi a Proex, você pode ver que está lá, a Proex, ela comprou umas caixas, assim, umas azuis, né? Azuis. Então, mas era para botar só papel. Houve um treinamento com o pessoal da LUSO e eles colocavam só papel. Eles vendiam o papel. Esse, esse dinheiro não era para é, fulano ciclano. Então eles iam lá com uma receita de remédio, não sei o que lá, ia lá comprava. Existia uma pessoa que fica, gerenciava isso, não sei se você lembra. A pessoa até né, gerenciava isso, mas isso não foi possível mais fazer dentro da universidade, porque quando chegou esse decreto, nós não podemos mais vender, a gente tem que trabalhar com cooperativa. E não adianta a gente tentar fazer, trabalhar com uma cooperativa que ela não vai, não adianta a gente pegar o nosso problema maior: é onde é que nós vamos colocar esse material tem muito papel na universidade, tá, muito papel, mas não vou colocar onde. tá? A cooperativa, então, você tem que fazer um termo de cooperação para que ela fique de 15, 15 dias, dias, de uma, uma semana, ela vai lá e retire o material. O que aconteceu com a nutrição? Eles pararam, de, a cooperativa parou de pegar o material da nutrição. Então, estava dando bicho, estava dando isso, estava dando aquilo. Aí, lá vamos nós, Entrar em contato com a cooperativa, é, rever o, o termo de cooperação. Nós agora estamos fazendo com uma outra, porque uma cooperativa, ela pega, a só recicla, quer dizer, ela só recebe papel. A outra é, é pilha. Nem todas fazem, retiram o mesmo tipo de material. Entendeu? Então, foi frustrado nossa, essa cooperativa que a gente queria dentro da universidade porque legalmente nós não podemos fazer uma cooperativa dentro da universidade. Para a cooperativa o que importa é volume, então eles não vão lá para tirar um saco. E aí, foi por isso que deu esse problema lá na nutrição, como tinha pouco, pouco resíduo, então para eles, eles demoravam muito a tirar, lá não tinha espaço para armazenar. Então aí agora a gente conseguiu um novo espaço, para eles é só volume. Então assim é ah, o menino estava falando ah, a gente tem muito papel, muito papel para a gente é muito pouco para eles. Entendeu? Então, por isso que a gente tem que, primeiro, na hora que implantar o projeto, escolher um lugar para armazenar. Porque aí se torna interessante para eles. Então, a gente está penando com essa cooperativa, que foi feito esse novo termo, para que ela permaneça e, se fique, e consiga se motivar e não sair de de retirar nossos resíduos, porque se assim, o nosso próximo passo vai ser a, a, o restaurante universitário, lá tem muito volume de papel, de plástico. Pra, eles estão agora tão sorrindo, tipo assim, com a possibilidade, porque na verdade eles vivem disso, né? né? Na não é um, não um faz porque não gosta, não faz porque para eles não interessa ela tirar um saco de de mercado para eles interessa é tirar tonelada né como nós tiramos lá no arquivo as quatro toneladas... o cara não sai não para de ligar para a Proex quando é que a gente vai as seis toneladas as seis toneladas bom tem que esperar assinar o termo de cooperação porque a gente também não pode entregar um documento sem ter um, uma os documentos da Uf sem ter uma documentação enfim então para eles importante é volume então é legal sim que se a Prograd for aplicar isso não é só comprar os coletores e colocar é arrumar um lugar para guardar e, na hora que for fazer, nem que, se, nem que amplie o termo de cooperação com essa que a gente iniciou, é, faça também para a Prograde, mas tem um lugar para armazenar. E foi por isso que a gente não conseguiu fazer ainda na, na reitoria, né? porque não tem, a reitoria não tem espaço para a gente trabalhar, né? vai ter para guardar material reciclado. Bem, então esse foi o primeiro passo. É, o primeiro passo foi dado, agora vamos... Ganhar energia e subir. Então, obrigado pela presença. A gente vai, a partir de agora, né, começar a estabelecer uma ação para discutir com vocês essas diversas questões que foram colocadas aqui, algumas delas aqui, mas eu tenho certeza que existirão mais. Né? E para cada problema que aparecer, né, a gente vai ter que ter inteligência e energia para poder superar. E a gente vai conseguir superar. Então, gente, muito obrigado. Tá? Agradeço demais a presença aqui de vocês. A gente agora vai ter um coffee break para a gente fazer o nosso encerramento. Tá? Então, Nelma, parabéns. Carolina, parabéns. Para... Obrigado aí o pessoal da, da, da UFTV. E é isso. Vamos à obra. Vamos ver se a gente consegue, sim, fazer esse programa de verde acontecer. E, ele... e mais, que ele tenha utilidade para a gente. Sim, não, e aí... Sim, a ProEx está. Não tem mais jeito, não tem mais. É... É, não tem mais volta. Aqui é igual, é igual... É, entrar naquele negócio de queda livre, do insano, que não tem mais. Depois que entrou, no... é, só sai lá no final. Tá bom. Vamos lá para o nosso coffee break. Valeu, pessoal. Parabéns para todo mundo aí.